tivesse alguns problemas de última vez, vamos matar porque soltou embaixo. Mas nós falamos com o Durabox. Eu acho que a poeta tem atravessado outro lado. Quanto ao problema da S, esse não tem problema. Inclusive, nós usamos o tema que com o Mané não há problema. A hélice está quebrada de um lado, mas eu soldei com uma solda de especial. Ela solta de vez em quando, mas eu vou lá embaixo, eu conserto. Quanto ao resto, só teremos aí um bom passeio durante o dia de hoje. Muito obrigado. Esse barco tem meio assombrado, né? Esse barco tem meio assombrado. Já tem uma coisinha ali, mataram um ali, foi botar a coisinha. Ah, é? O calção tá indo embora. Cadê o calção? O show! Aí é o famoso Mané, rei de Itamaracá. Nós estamos aqui na ilha do Arubu, parecida com Aruba, mas não é, Arubu. Arubu? É, Arubu. Bom, na ilha do Arubu, aqui os poucos habitantes vão fazer uma prévia eleitoral. Nosso amigo aqui, o peso pesado, Marco Mesquita. Mas sim, qual é o seu candidato aí para dirigir as... Sem sacanagem, vou falar um pouquinho sério agora, para a gente ter uma ideia. Eu imagino que nas conjecturas abisserviáceas que compuscam as crisocelaceas, os acarinídeos, os tuberfitoses, que a sobrangete com a semenêutica das protuberâncias, das violáceas clínicas, eu admiro que o candidato atual não entendem as semenêuticas que catilinam as mesorcebáceas para que possam produzir um efeito colateral da candidatura atual. É só o que eu tenho a falar, me desculpem, porque eu quase não digo nada. Muito objetivo, nosso amigo. Nada prolixo. É. Claro. Mas vota em quem mesmo? Não sei se votaria ainda, porque nós estamos aqui do outro lado de Manaus, não sei se daria para votar pro outro lado. Mas se o tempo ajudar, nós votaremos hoje ainda. Já vimos que o candidato dele é secreto. É. Esse aí, pelo jeito. Rapaz, você sabe que eu tô indeciso. Eu tô indeciso se fico entre o Brizola e o Lula, ou entre o Freire e o Enéas. O Enéas tá subindo muito agora, sabia, né? Então eu tô indeciso se eu fico entre esses dois. Você tá subindo muito a escada da igreja para fazer promessa. Marquinho, você votaria em quem hoje, Marquinho? Nenhum. Nenhum? Por quê? Nem empresta. Oh, aí é lá. A senhora aí. Sabe. Ah, rapaz, quando você tá com dinheiro na mão, quase querendo votar nele, tá vendo? Se morrer. Bom dia, você colheu o voto de todo mundo. Diz aí pra nós quem quiser votar, por quê? Acabou a pergunta? Acabou. Ficou uma pergunta igual a resposta desses candidatos para as nossas perguntas. Né? Bom, eu devo. Até o momento, eu penso que... Não, você não tem que pensar nada, você só tem que votar. Eu penso que se não for por acaso, nem pelo... Nem por... próprio caminho do destino, deverei votar naquele que nos trará uma solução mais adequada. Portanto, assim sendo solucionado, deverei votar no candidato que tem um potencial de grande discernimento. Oh, você está me enganando, hein? Vai malufar, hein? Ele vai malufar. Mas meu candidato natural seria Mário Covas. Mário Covas. Mário Covas. Portanto, se ele não tiver aquele pique de chegada, assim, que eu vejo que não vai dar, votaremos Brizola. Brizola?